te falar. É, você vai ser titia. Sério? O MC Quequinha vai ter um irmão. Ou uma irmã. Obrigada, obrigada. A tua gripe vai curar agora. Você vai ser vovó de novo. Não, não fala isso, que vai me dar um troço. É verdade. É mentira, vocês não podiam, não é possível. Não, não, eu falei do neném o tempo todinho. Não, não, não fala que eu vou gritar. Eu não posso gritar, eu tô sem ar. Você vai ser vovó. O Marcos vai ganhar um irmãozinho. Ah, mentira, juro por Deus. É Juro, é verdade. verdade. Ai, gente do céu. Vovó de novo. Gente, isso é uma bênção de Deus. É que a gente tem uma notícia pra te dar. A gente tá grávida. Ah! Oh, parabéns! Não, meu, eu vim desesperado, cara. Vocês. Você vai ser titio. Ai, que bom! Tio Pet 2. Você tá preparada, Não, legal. É, poxa vida, era o que vocês estavam querendo. Poxa vida, muito legal. Era pra falar que você vai ser titia de novo. É verdade! Fala galera, bom dia. Tamo indo cortar o cabelo. Eu e o Maikito vamos cortar o cabelo no mesmo lugar, como sempre. A gente já aproveita pra economizar tempo, né? Tem que economizar tempo, né? Porque eu não tenho meu tempo pra ficar perdendo por aí cortando cabelo. Tem que ser rápido. Meu, queria agradecer vocês pelo vídeo de ontem. Obrigado pelo carinho. Tava lendo os comentários aqui. Meu, é muito comentário, cara. Acho que é o vídeo que mais teve comentário da história do canal em tão pouco tempo, meu. E o vídeo tá com mais de 2 mil comentários em menos de 6 horas. Isso é uma loucura. Para um vídeo chegar a 2 mil comentários, tinha que passar, sei lá, 6 meses, 1 ano. Tem vídeo de 5 anos que não tem 2 mil comentários. É muita loucura. Então é isso, eu queria agradecer vocês. Valeu mesmo, obrigado pelo carinho. Tamo junto nesta merda. Você trouxe o Hot Wheels pra cortar o cabelo? Deixa eu ver. Qual que você trouxe? O Fate. Pronto, já cortamos o cabelo. O Maikito só tirou as pontas, né, Marcos? Essas pontinhas. Vai estragar meu cabelo de novo com aqueles cortes estranhos. E agora a gente tá indo no médico, que a Cláudia vai fazer o exame de sangue, o primeiro exame de sangue da gravidez, pra começar os exames pré-natal. Aqui chama pré-natal não, né, amor? Pré-natal, eles não falam pré-natal. Aqui não fala pré-natal, aqui é exame de gravidez. Você tá tomando café, Marcos? Não tá vendo? Bolacha com sal, bolacha com sal. E você, irmão, vai tomar o que de café da manhã? Suco de laranja e pão com tomate. E presunto. Esse suco tá gostoso? Tá. Delícia.
Vou tomar um cafezinho maroto. Eu sou trollador, mãe, sou trollador.